rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Sexta-feira velha de guerra chegando aí. A galera já tá vislumbrando o happy hour à noite, ou jantarzinho, tomar um vinho, dar uma relaxada, né? Semana estressante, semana de um Atlético e Flamengo que tirou nossa paz assim durante 90 minutos, porque foi um jogo com uma bagagem emocional muito grande. O Atlético sai atrás, vira, toma o gol. Só que amanhã já tem jogo de novo. Amanhã a gente já tem o Campeonato Brasileiro, confronto contra o Fortaleza. E para o torcedor do Atlético, para os jogadores do Atlético, é voltar para uma dura realidade, que vem sendo a disputa do campeonato mais longo da temporada, né? Eu vou bater muito nessa tecla ainda até o final do Brasileirão, porque o Atlético resolveu, não vou falar abrir mão, mas resolveu despriorizar, se existe esse termo, show se não existe, acabei de criar, um campeonato de 38 rodadas. Então vem sendo uma jornada dura, uma jornada longa, uma jornada que o torcedor não aguenta mais. Assim, se para o torcedor do Atlético as Copas vêm sendo um suprassumo de emoções e, na maioria das vezes, emoções positivas, como foi a atuação contra o Flamengo ou a classificação contra o Peñarol, o Campeonato Brasileiro só traz memórias desgastantes, assim. Acho que desgastante é o melhor termo para a gente utilizar. No final das contas, o Atlético saiu do G9, né? Está na décima colocação, e um resultado positivo seria fundamental ali para o time na tabela, levando em consideração que a gente não teria uma garantia de classificação para a Libertadores. Eu acho que ficar fora de mais uma Libertadores é muito ruim, assim, é muito nocivo para o projeto que se tem do Atlético se consolidar como um dos maiores clubes, não só do Brasil, mas da América do Sul, sabe? Então, começa a rolar uma preocupação maior. A gente vê times da parte de baixo se organizando, começando a somar pontos. O Cuiabá, por exemplo, já ultrapassou a gente. A gente vê um São Paulo reagindo. E fica um alerta. Quando o Atlético vai começar a olhar para o Campeonato Brasileiro com mais seriedade? Porque, de verdade, se o Atlético não tivesse o desempenho em Copas, eu falaria, os caras estão tentando, mas não está rolando. Mas se a gente vê um jogo do Campeonato Brasileiro e ver um jogo de Copas, assim, a gente vê a diferença de intensidade, de rotação de bola, de capacidade de pressão, de vários fatores do jogo, o que preocupa, né? Quando a gente vai ver vontade? Será que contra o Fortaleza vai ter vontade? Eu odeio botar vontade na minha análise, mas é o que está faltando nos jogos do Campeonato Brasileiro. Óbvio, mais coisas acabam se transparecendo quando falta esse ímpeto de jogar, essa coragem de jogar, sabe? Aí falhas defensivas começam a surgir, aí você começa a ver um time que não é competitivo. O brasileiro do Atlético é de uma falta de competitividade metade dos jogos. E a gente vai jogar um jogo que é curioso, assim, porque se a gente pegar uma máquina do tempo e voltar 19 rodadas, a gente vai para um confronto que talvez tenha sido um dos melhores jogos do Atlético na temporada, que foi a vitória contra o Fortaleza na Arena Baixada, onde talvez a gente tenha visto a melhor atuação coletiva do quarteto, né? Babi, Vitinho, que não fazem mais parte do time, Terans e Nicão. Os quatro jogaram muito bem, a gente acabou ganhando um jogo muito difícil, porque esse Fortaleza é uma grande equipe, para mim, o melhor trabalho da temporada no futebol brasileiro, um trabalho realmente muito significativo, levando em consideração as condições. O que Juan Pablo Vojvoda acaba fazendo lá é realmente impressionante. Vários torcedores do Atlético adorariam, inclusive, o Vojvoda como técnico do Atlético. Então vai ser um jogo muito difícil, de uma intensidade muito grande. Se o Atlético não acompanhar o ritmo do jogo, eu temo para o que pode acontecer ali em Fortaleza. Mas, no final das contas, a tendência é que a maioria dos jogadores seja poupado, e quando a gente fala do time reserva do Atlético, me divide, assim. Me divide numa preocupação extrema no que vem apresentando em vários momentos e numa esperança muito grande de um time forte. Porque, cara, o primeiro tempo contra o Fluminense, acho que a gente precisa deixar muito claro, foi muito bom. Foi realmente muito bom. Eu achei ali que o Atlético golearia. A questão é que a gente não aproveitou nossas chances. E a questão é que a gente fez um gol contra. Porque criar situações, o Fluminense não criou nem no segundo tempo, sabe?
Então, é um parâmetro ali para a gente começar a olhar de maneira mais esperançosa. Porque eu acho que o que resta é um sentimento meio bobo de torcedor, de esperança. Porque os jogadores, eles não vêm fazendo por onde ter o um mínimo de credibilidade nessa disputa, sabe? Eu acho que os jogadores, óbvio, precisa existir um respeito por parte da torcida, precisa existir uma confiança por parte da torcida, mas no Campeonato Brasileiro eles fazem zero por onde. Mas tem umas questões interessantes, principalmente voltado para o lado dos jovens jogadores. Cara, a gente está falando de jogadores extremamente talentosos, cara. Jogadores que têm um futuro muito grande no Atlético. Por que não começar essa jornada num nível alto ao ponto de brigar por uma vaga no time titular, sabe? Hoje, acho que a gente pode falar de algumas situações que estão ali sendo reservas, mas podem ser pelo menos uma opção mais utilizável pelo Alberto Valentim nos principais jogos. A gente vai ter um jogo lá no Maracanã que certamente substituições vão ser necessárias. Não é possível que esses caras não querem jogar esse tipo de jogo. Se contentam em ficar na reserva esse tipo de jogo, sabe? Falando dos jovens, Fasson, que cometeu aquele pênalti infeliz, mas não deixa de ser o bom zagueiro que vinha sendo elogiado, com bom construtor, bom pelo alto, só precisa controlar aquele maldito braço dele, sabe? Mas é uma peça assim que eu acho que tem aí pelo menos umas duas, três temporadas no Atlético. Aí você pode falar do próprio Nico. Será que o Nico já é titular? Será que o Nico não viaja para Fortaleza? Mas, de qualquer maneira, foi um jogador que jogou contra o Fluminense ali. Pode ser uma situação. O próprio Zé Ivaldo, jogador que já atuou muito bem ao longo de todo o Campeonato Brasileiro ali, teve partidas bem alto nível, sabe? Aí nas alas, Pedrinho e Kelvin, dois jogadores assim, interessantíssimos de profundidade, de deixar o time mais leve, de boa chegada na frente. Óbvio, os dois precisam Por perceber ali, desculpa, né? Acabei me enrolando, mas perceber que não adianta só ter capacidade ofensiva, precisa ter capacidade defensiva, mas esses jogos também é para desenvolver o jogador, para melhorar o jogador, para fazer com que ele evolua em todos os aspectos do jogo, defendendo, construindo e atacando. A chegada no último terço desses dois jogadores pode ser fundamental, sabe? Você tem um Christian no meio-campo, vendo cada vez mais longe a titularidade com as boas atuações do Eric, as boas atuações do Citadini, sabe? Então já se questiona onde o Christian vai entrar, porque não tem mais lugar, tem a possibilidade até do Richard voltar a ser utilizado, pelo menos enquanto esse vídeo está sendo gravado. Estou vendo ali até a hora, a tendência é que o Richard não seja demitido, sei lá o que vai acontecer com o Richard. Na real, está na mão da diretoria do Atlético. Boatos que o Márcio Lara falou ali no estádio que não vai dar em nada. Vamos ver o que vai acontecer, sabe? Aí você tem na frente o Bissoli, que é um atacante que, pô, já fez grandes jogos na temporada, tem um talento, assim, de saber jogar fora da área, de se apresentar para os desmarques, de dar apoio nas jogadas, gerar superioridade numérica, sabe? Que eu acho muito válido. Acho que o Bissoli na mão do Vojvoda, nossa, renderia absurdos. Tem o Jader, que, pô, para mim seria o nosso 12º jogador, já teria uma rotina de jogo de primeira divisão, ao ponto de botar ele como 12º jogador, talentoso, um contra um, joga por dentro, joga por fora. Então é uma base muito interessante, que eu acho que tem que jogar de qualquer maneira. Já está falando, pô, vou até botar o Bento na conta. Bento, Zé, Fasson, Pedrinho, Christian, Kelvin. A gente já está indo para o sexto jogador, Jader e Bissoli. A gente basicamente preenche o time reserva com esses jogadores. Não é possível que esses jogadores jovens não tenham vontade de fazer o melhor, sabe? Aí sobra uma vaga ali ou outra, pega um titular, pega um reserva com um canezinho, sabe? Vai preenchendo ali com o que dá. Tem o Pedro Rocha, que para mim tem que ser a referência desse time reserva, a gente vai conversar sobre isso, sabe? Mas dá para ter um time leve, de intensidade, de boa fluidez, de transição, sabe? Um time que, porra, usa muitos lados, mas tem qualidade por dentro também, que muda muito o posicionamento dos jogadores. Em algum momento, o Pedro Rocha pode ocupar essa posição central, o Bissoli pode voltar mais um pouquinho, sabe? Em algum momento você pode fazer uma saída de três marcadores, mas pode trazer os laterais para fazer uma linha de quatro e empurrar, por exemplo, um Fasson para volante. Existe repertório tático a partir do nosso time reserva. O que não tem é vontade, sabe? O que não tem é um cenário capaz de ver esses caras se entregando suficientemente. Então, é um apelo.
tenha vontade no jogo contra o Fortaleza. Eu sei que a gente está pegando times extremamente retrancados, o que vem dificultando. Mas, cara, se o Atlético jogar como jogou ontem, se o Atlético jogar como jogou contra o Flamengo, e óbvio, eu sei que não é fácil esse nível de disputa, mas, cara, é o jogo da vida de vocês, reservas. Vocês acham que o jogo da vida de vocês vai ser o quê? Final de Libertadores? Nesses jogos aí que vocês têm que aparecer. Nesses jogos aí que vocês têm que botar dor de cabeça no Alberto. E tem time, tem qualidade, pô. Eu não sou maluco. Pô, sério mesmo, o dia que eu entender que o nosso time reserva não dá, eu vou falar. Como o time reserva da temporada passada, que tinha João Vitor Budweiser, que tinha Walter, que tinha outros vários jogadores que não tinham condição, tinha Giovani. Eu achava uma porcaria, mas esse time é bom, pô. Esse time tem capacidade, tem talento, sabe? Se você me falasse no começo do ano que Pedro Rocha, Jader, Bissoli, Pedrinho, Kelvin, Christian estariam num time reserva, eu falaria, porra, assino na hora. Deve ser porque o nosso time titular tá muito bem, né? Mas, enfim, quero ver um time jovem, quero ver um time leve. Espero ver um Jader jogando ali com o Pedro Rocha, acho que pode ser uma boa dupla. Acho que o Nicolas pode voltar a ser relacionado para fazer ali Zé pela direita, Fasson central, Nicolas pela esquerda, Kelvin, Pedrinho, aí você bota Christian e Juninho, se quiser dar uma oportunidade, ou puxa o Citadini para esse jogo. Citadini tá bem desgastado, taca o Juninho ali, ou o Canezinho, sabe? Aí pensa num trio de frente de Jader, Bissoli e Pedro Rocha. Pô, tem time, velho. Tem time, sabe? Eu não quero ver mais um final de semana o torcedor do Cap frustrado, apesar de achar que vai ser muito difícil. Fortaleza ainda também não decidiu qual vai ser a estratégia para o jogo, mas como já está perdida ali a semifinal para os caras, com todo respeito ao torcedor do Fortaleza, muito difícil virar o jogo contra o Galo, né? Acaba sendo um cenário de foco total no Brasileirão para confirmar essa vaga na Libertadores, que a chance é altíssima porque o trabalho é maravilhoso. Então, vamos fazer pré-jogo, vamos fazer todo o trabalho aqui, mas esperança baixinha, pequenininha para esse confronto contra o Fortaleza. Mas acompanha aqui o canal que a gente vai estar fazendo toda a cobertura, produzindo todo o conteúdo para esse jogo e tentando pensar num sistema capaz de fazer esse time leve, esse time muito talentoso, mas que precisa desabrochar, precisa começar a gostar de ganhar. Vitória puxa vitória, a gente precisa sempre lembrar isso.